Aí, bom dia pessoal. Aí está um cruzamento entre esses dois. Nada se aprontou. Quero pedir a você que você deixe seu like, compartilhe seus comentários para que nós possamos crescer este canal. Você da Canaricultura, nos ajude. Um videozinho básico que a gente faz, mas legal todo. Muito bem, é isso aí. Muito obrigado a todos. Deus abençoe.